Sim à vida e não o aborto. Sim à vida, não o aborto. Sim à vida e não ao aborto. Sim à vida e não o aborto. Sim à vida e não o aborto. Sim à vida e não o aborto. Sim à vida e não ao aborto. Sim à vida e não ao aborto. Sim à vida, não ao aborto. Sim à vida, não o aborto. Sim à vida e não ao aborto. Sim à vida e não ao aborto. Sim à vida e não ao aborto. Sim à vida, não ao aborto. Sim à vida, não ao aborto. A vida é um dom de infinito valor. Escolha viver. Sim à vida e não ao aborto. Sim à vida E não ao aborto. Sim à vida e não, nunca, jamais ao aborto. A vida e não ao aborto. Sim à vida e não ao aborto. Sim, eternamente sim à vida. Nunca, jamais, não ao aborto. Sim à vida. Não ao aborto. Sim à vida e não ao aborto. Sim à vida e não ao aborto. Não ao aborto e sim à vida. Sim à vida e não ao aborto. Sim à vida e não ao aborto. Sim à vida, não ao aborto. Estou aqui para demonstrar a minha indignação com esta lei que querem aprovar no Brasil. Eu digo sim à vida e não ao aborto. Sim à vida, não ao aborto. Sim à vida, não ao aborto. Sim à vida, não ao aborto. Meu nome é Patrícia, sou católica, digo sim à vida e não ao aborto. Eu tive duas filhas especiais, a Emily, que nasceu com PC, paralisia cerebral, e a Tariana, que nasceu com problema no coração. Ela nasceu com cardiopatia congênita. Mas nenhuma das minhas gravidezes eu optei por aborto. Sempre eu digo não ao aborto e sim à vida. Sim à vida e não ao aborto. Sim à vida e não ao aborto. Sim à vida e não ao aborto. Eu digo não ao aborto e à vida sim. Sim à vida, não ao aborto. Sim à vida e não ao aborto. Sim à vida, não ao aborto. Olá! Sim à vida e não ao aborto. Sim à vida, não ao aborto. Sim à vida, não ao aborto. Sim à vida e não ao aborto. Sim à vida e não ao aborto.